Ninguém enxerga tu hoje. E você naquele dia conseguiu enxergar eu. Hoje. Tu não tá puro não, hein? Legal a sua fanfic, mas agora morre! Qual é, mano? Vale isso não? Isso aqui vai ser que nem Rock Lee vs cara. A diferença é que o Rock Lee ganha. Será? Então pega aí o caixão de areia. Ai, esses olhos azuis, mal eles sabem que... Ai! Eita porra! Eu até cheguei a pensar que pelo menos você ia me... Peraí, viado. Eu não tô ouvindo nada. Você me tá com uns 2 km e já quer sair falando? Deixa eu chegar mais perto. Ai, minha coluna.